atacar outra vez do meu lado para acertar o resto. Pode mais um pouquinho, vai mais. Acerta. Aí tá bom, parou. Pode começar para a tua direita o volante. Pode ser acenado um pouco, vai. Esquerda outra vez, tudo. Direita. Pode ir. Esquerda. Pode ir. Direita, tua outra vez. Esquerda. Sempre curta as manobras. Pode ir. Direita. Esquerda outra vez. Direita. Esquerda. Pode ir. Direita. Esquerda. Direita outra vez. Esquerda. Pode ir. Direita outra vez. Esquerda. Pode ir. Vai. Direita. Pode ir. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Pode ir. Direita. Pronto.